Salve Maria Imaculada e viva Cristo Rei aqui é Tiago Bruno, missionário e jornalista católico para o canal Católicos de Verdade. Hoje dia 6 de novembro, A palavra de Deus está no Evangelho de São Lucas, capítulo 14, do 12 até o 14. Naquele tempo, dizia Jesus ao chefe dos fariseus que o tinha convidado, quando deres um almoço ou um jantar, não convide teus amigos, nem teus irmãos, nem teus parentes, nem teus vizinhos ricos, pois estes poderiam também convidar-te e isto já seria tua recompensa. Pelo contrário, quando deres uma festa, convida os pobres, os aleijados, os coxos, os cegos. Então serás feliz, porque eles não. Te podem retribuir. Tu receberás a recompensa na ressurreição dos justos. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Aqui nós temos Jesus falando a respeito da retribuição de Deus. Se eu chamar um amigo, um vizinho ou qualquer pessoa para um jantar na minha casa, um almoço. E essa pessoa tiver a condição de me retribuir, aí eu já terei recebido a minha recompensa. Então, se eu chamo uma pessoa que não tem condições de retribuir, eu terei um crédito com Deus. E aí nós temos que analisar a nossa vida como é que Queremos ficar com um saldo, com alguém do mundo ou com alguém que pode te retribuir dando o céu. Tem até um trecho que eu quero ler aqui para vocês de São João Crisóstomo. Olha o que ele vai dizer: Não nos perturbemos, portanto, quando não recebermos a recompensa dos nossos benefícios, mas sim quando a recebermos. Porque, se a recebermos aqui, já não a receberemos lá. Mas se o homem não te retribuir, então Deus te retribuirá lá. Daí que siga, mais ser te isso retribuído na ressurreição dos justos. Ou seja, nós temos que ficar muito atentos se nós já recebermos aqui a recompensa. Recebi. Quer dizer que eu não receberei de Deus depois. Então, é muito belo e muito profundo o que é, Jesus diz aqui nesse Evangelho. Por isso que tem aquele ditado: fazer o bem sem olhar a quem. Quantas vezes no grupo de oração nós entregávamos cestas às famílias? Carentes na comunidade e às vezes tinha famílias que não eram católicas, famílias protestantes. Eu lembro que uma vez é, a mulher falou para mim: Nossa, eu nunca esperava que a ajuda viesse da igreja católica e minha, minha igreja, que é tão Famosa, protestante aí, que tem uma pompa, não me ajudaram. Então é isso que nós vemos, é, meus irmãos. Nós precisamos também fazer a caridade, sem tirar Deus do lugar dele, deixando Deus no centro. Nós também é um dever nosso ajudar e praticar a caridade. O Padre Francisco Amaral. Eu sigo o Padre Francisco Amaral e ele falou algo muito importante a respeito do catolicismo, muito importante a respeito da Igreja Católica no Brasil. E é algo que, quando nós escutamos e vemos, nós dá aquele start, assim, aquele estalo. E daí nós pensamos: nossa, ele tem toda a razão, tem toda a razão. Nós não precisamos de invenções, nós precisamos do catolicismo. Eu vou ler a, a publicação aqui e também colocar a imagem é, do que ele disse. Olha o que ele vai dizer. Eu ouvi durante décadas dizerem que a igreja precisava encontrar a forma certa de evangelizar. E eu já escutei. Muito isso também. Pessoas falam: nós precisamos criar inovações para chamar as pessoas para a igreja, nós precisamos modificar a missa, deixar a missa animada, alegre, para trazer pessoas para a igreja. Eu já escutei e talvez você também já tenha escutado muito isso. Olha, ele continua: ele fala assim, vi muitos fazendo malabarismo para inovar. E tirar da cartola uma forma de evangelizar que atraísse as pessoas. Quantas invenções na Santa Missa, quantas invenções para tentar trazer as pessoas para a igreja? De repente, olha o que ele fala. Frei Gilson e o Instituto Hesset. Despertaram uma multidão de pessoas. Fazendo o que? Usando o hábito religioso, fazendo adoração eucarística e rezando o rosário só. O que quer dizer isso? Frei Gilson, Instituto Hesset, eles o que, que eles fazem? Eles são católicos, fazem o um feijão com arroz, o um simples, o que muitos tinham deixado de fazer, para trazer, entre aspas, as novidades, para deixar uma igreja atraente às pessoas. E ele continua: será que ninguém percebe que as igrejas esvaziaram exatamente quando tudo se parou de fazer estas coisas? É óbvio, aqui nós temos uma teologia da libertação que fala que quando se reza o rosário ou quando se reza o terço ou faz uma novena, alguma coisa, isso é pietismo, que não precisa disso. Isso é uma teologia que não é uma teologia é, que coloca a mão em, nas obras e blá blá blá, isso é uma teologia retrógrada, passada. A igreja não pode ser assim mais. A igreja tem que é, ser uma igreja em saída diferente, fazer diferente, sempre com as novidades, sempre com coisas que não fazem parte do catolicismo. Daí, com esse diferente, quando a gente vê o que é esse diferente, aliás, a gente vê que o diferente já não é mais catolicismo é paganismo, é são coisas que não são mais católicas que inseriram dentro da igreja, ou seja, pegando o profano e tentando deixar o profano sacralizado em busca de tentar atrair as pessoas, ou seja, os católicos deixaram de ser católicos buscando atrair as pessoas e ao invés de atrair as pessoas, esvaziaram-se as igrejas. Olha para vocês verem como isso é sério. E ele finaliza: será que ninguém vê que, para atrair para o céu, basta fazer o que a igreja sempre fez? Padre Francisco Amaral foi cirúrgico. Que análise profunda, que análise bem feita a respeito da Igreja Católica. Isso tem ocorrido nos últimos 60 anos aqui na Igreja do Brasil. E coincidência ou não, porque para mim não é coincidência, foi quando surgiu a teologia da libertação. Então, nesses últimos 60 anos, a Igreja foi perdendo fiéis porque deixou de anunciar o evangelho para anunciar esta ideologia que não é de Deus. Rezemos pela Igreja, rezemos para que surjam novos Freydillstons, novos institutos como o Hesed que nos fazem rezar, que nos fazem adorar. O Santíssimo Sacramento e mostram amor e piedade pelas coisas de Deus. Nós não queremos nada revolucionário, nós queremos o catolicismo. Padres, voltem para os confessionários, padres, voltem a celebrar piedosamente, seguindo o missal, padres, não proíbam aqueles fiéis que querem receber comunhão de joelho na boca e nem as mulheres que querem usar véu não proíbam. Deixa, porque isso é católico. A igreja sempre teve. Agora, padres, não deixam que cantem músicas profanas na missa, que inventam um monte de coisa que não tem, que inventam teatro e um monte de coisas que não existem no rito. Não deixe isso. Isso, ao invés de atrair, está esvaziando. Salve, Maria Imaculada, e viva Cristo Rei! E